Bom dia, pessoal. Estamos ao vivo aqui na página do blog do Joe. A prefeita Maria Regina Dalla Rosa recebendo aqui em São Pedro Ivaí, nesta manhã de sábado, o secretário de saúde do estado do Paraná. Beto Preto, sua equipe, chegou aqui em São Pedro Ivaí para acompanhar a vacinação da clínica da mulher. Pessoal aqui acompanhando. O Joe trazendo para vocês ao vivo essas informações de São Pedro Ivaí. O pessoal vai fazer uma foto. Você não virou a tela, né? Bom, Jorge. O celular não é meu. Mas pra cá. Ô Regina, rapidinho, estamos ao vivo aqui na página. Bom dia, Beto, blog do Joe. Deixa eu só para pegar a luz aqui. Bom dia, né? São Pedrense, feliz hoje, todo mundo feliz recebendo aqui, né? É o secretário de Saúde do Estado do Paraná. E desde já eu quero dar os parabéns para você, que admiro, e que Deus colocou você na frente lá e para defender esses paranaenses guerreiros. Vamos lá. Vamos lá na clínica, né, Regina? Vamos lá. Você vai fazer lá, acompanhar e trazer mais novidade para a população de São Pedro Ivaí. Obrigado. Beleza, gente? Daqui a pouquinho. Para a prefeita Regina, satisfação enorme estar aqui. A Regina é o símbolo da mulher paranaense, que é a gestora, fez grandes mandatos aqui. Tenho certeza que esse mandato vai ser melhor que os outros ainda. E Deus abençoe toda a cidade de São Pedro Ivaí, essa equipe administrativa que está aqui com ela, que eu percebi no olho de todos aqui, que o moral está elevado para poder fazer o enfrentamento ao coronavírus. Temos que, nesse momento é saúde, tem que apertar para vacinar todo mundo. Tá com dificuldade de vacina, vamos, não deixa no estoque, vamos desovar todo o estoque e cuidar da segunda dose. Por isso agradecer a acolhida aqui hoje em São Pedro Ivaí. Eu sou de Apucarana, sou do Vale do Ivaí, somos todos conterrâneos. Vamos em frente. Vamos lá, gente. Obrigado.